final, tô aqui com homenageado do dia. Edu, você fica feliz de, assim, de, ainda depois de tantos anos de você ter terminado essa sua carreira, você ainda ser lembrado com tanto carinho de tantas pessoas? Ah, você falou certo, né? Com tanto carinho, pessoas que conhecem a minha vida profissional, a minha vida como cidadão. Você, em pleno vigor da vida, né? Apesar da extensão dos anos, pô, isso só dá contentamento, cara, só dá alegria, porque normalmente as homenagens vêm depois que você vai para outra esfera, né? Você tem, mas... Então, é uma verdade, eu estou plenamente feliz, contente, agradecendo ao Amilcar, né, por essa generosidade, e a todos vocês, né, que compõem esse campeonato, esse torneio de botão há muito tempo, inclusive já fiz até palestras, né, numa certa ocasião, e aos poucos eu estou me encontrando junto com vocês, né? E mais ainda, disputei uma partida muito boa. E ganhou, aí. E ganhou. Fez um golaço. Mas, em contrapartida, quem vai sofrer com isso?
o seu corpo, né? É, se a pessoa não tiver paralelo a essa dinâmica de computação, certamente ele não vai ser um cidadão saudável, né? Com certeza. Na idade adulta vai ter diversos problemas com ele. É o que eu penso. Maravilha. Edu, mandar um recado aí pra galera que acompanha os vídeos aqui no canal. Mandar um recado pra galera que acompanha os vídeos. Continue se unindo dessa maneira. Né? Isso, além de toda a competitividade, existe um fator preponderante nas relações humanas, que é a amizade. Isso aí. Nesse ponto, eu estou junto com você. Show, Edu. Muito obrigado. Ô, galera, valeu. Valeu, gente. Obrigado aí. Tá? Deixa se inscrever no canal. Eu te espero no próximo vídeo. Valeu. Thank you.